Se você deixar um like em 3 segundos e comentar o nome da série Naruto Lagace, como tá escrito aqui na frente, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário em 3, 2 e 1. Conseguiram? Então agora fica com o vídeo, tá super legal e mega divertido! Naruto. Sasuke. Naruto? Você chamou alguém por acaso pra reunião? Não, você sabe que eu não chamei ninguém. Naruto, era só o encontro de nós três. Esse encontro era privado? Sim, claro que era. Bom, seja quem for que está atrás da porta, tome cuidado. Tá, Sasuke, eu vou abrir, tudo bem? Vamos. O quê? Olá, Hokages! O Doki? O Doki? Tudo bem? Pera, senhor Tsukikage? Quanto tempo eu não vejo vocês! Você não estava... Naruto. Bom, eu vim desejar uma pequena coisa pra vocês. Pode entrar, Loki. Entre. Isso, entra. Pode entrar. Muito obrigado. Não sei se vocês perceberam, mas esse ano eu inscrevi muita gente da Vila da Pedra no exame, Chunin. É, eu percebi. Eu ia perguntar isso pra você mesmo. A Vila da Pedra teve muitas pessoas, né, parece? Eu acho que até mais do que o normal. E tem algum problema nisso? Não, mas eu acho que você escreveu muitas pessoas da pedra. É porque a nossa próxima geração deu grandes frutos. A gente só achou um pouco estranho isso, entende, Honor? Entende? A Vila da Pedra nunca participou tanto ninguém desse jeito. Pois é. Tudo tem uma primeira vez na vida, não é mesmo? E o Doc, você tá se sentindo bem, por acaso? Eu estou incrível, Shikamaru Nara. Você tem certeza? Bom, vim dizer só isso e falar uma coisinha. Boa sorte pra Vila da Folha no exame. Boa sorte pra Vila da Pedra no exame Shuri. Obrigado, Onoki. Vocês vão precisar. Até mais, Onoki. Até mais, Sasuke Uchiha. O que foi aquilo? Shikamaru, Sasuke. O Noki não estava mais vivo. Vocês viram aquilo, não viram? O chakra escuro estava repleto no rosto dele. Sim. E ele... Como que ele pode estar aqui de volta? Será que ele assumiu a forma dele e... Eu não sei. Mas aquele tipo de jutsu é algum tipo de reencarnação. Naruto, esse chakra escuro pode ser um perigo. Se ele conseguiu fazer uma reencarnação divina, o que ele pode fazer? Sim, Sasuke, com certeza é um perigo sim pra vila. Mas nós vamos permitir ainda assim o exame Chunin? Eu estava tentando usar minha sombra e eu não estava conseguindo chegar nele. Sério, Shikamaru? Algo me impedia. Seu jutsu foi repelido? Naruto. Se ele aparecer, fique atento, ok? Sim, Shikamaru. Naruto, eu vou indo também. Qualquer coisa, mande uma mensagem pra mim. Abram os olhos, tudo bem? Fiquem bem atentos agora, que a gente já descobriu o que está acontecendo. Eu vou atrás e vou fazer um treinamento especial com meu filho. E falem com os garotos também, tudo bem? Tudo bem. Até. Pra ela. Como é que será que ela tá? Será que ela tá melhor? Mãe! Filho, pode entrar, filho. Ai. Mãe? Oi. Ai. Você veio ver a irmã? A janela tá aberta, pronto. É pra entrar um arzinho pra ela. Eu trouxe isso aqui. Pode ser que anima. Que? É uma planta da Aino. Ela dá um aroma muito bom pro lugar.
É, eu sei. Como é que ela tá? Não acordou ainda? Ah, ainda não acordou, Tevinho, mas não se preocupe, tá? Ela está se recuperando muito bem. O chefe dela já voltou. Sarada, eu te prometo. A gente vai voltar a brincar. Você vai ter seu sonho de novo de Hokage e vamos poder treinar junto e lutar junto de novo. Eu prometo pra você, Sarada. Você vai melhorar. A mamãe está fazendo tudo pra você. Uhum. Você vai se recuperar, filho. Eu jurava que eu vi alguém ali. Ai, filha. Oi, Tevinho. Ah, não. O quê? É algo esquisito. Tá bom. Filho. Não se aproxime dela. Quem é você? Chegou a hora de acabar o serviço. Como assim, pera? Kunai? Sarada? Você não toca o dedo na Sarada! Eu vou acabar com ela! Eu fui pago pra isso! Você não vai acabar com a Sarada nunca! Eu vou acabar sim com ela! Sakura, não deixa ele entrar! Deixa eu entrar ali! Não deixa! Você... Mamãe! Não vai passar! Eu vou acabar você com ela! Você não vai entrar! A gente vai voltar pra acabar o serviço. Eu não vou deixar. A sua irmãzinha já era. Mangekyou Sharingan. Eu tenho pouco tempo. 3, 2, 1. Volta! Eu usei, golpeei seus pontos vitais, vai embora! Por que? Parece que eu tomei uma surra... Vai embora! Eu vou voltar e vou eliminar sua irmãzinha! Mamãe! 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 Você tá bem? Você voltou. Sim, eu não quis sair do lado dela. Ele te machucou? Não, eu tô bem. Eu me curo, sou ninja médica mesmo. Não se preocupe. E você? Eu tô bem também, mas isso é perigoso. Eles vieram até aqui em casa. Isso significa que não podemos dar mole. Esses caras não estão de brincadeira mesmo, não é? Temos que esconder a Sarada. Não adianta, ela tá em perigo. Eu não sei porquê, mas eles querem acabar com ela. Enquanto seu pai souber disso, ele já sabe o que fazer, eu acho. Tá. A gente tem que proteger ela. Eu vou contar tudo pro papai, ok? Sim, Tevinho, obrigado. Tchau, mamãe. Tchau. Aqui mesmo, qual que é o treinamento de hoje mesmo? Lembrando, falta apenas um dia pro exame Chunin. Rodada final. Você tem que mostrar pra Aldeia da Pedra que você é forte. Alistema você, de uma vez por todas. Eles têm que ser espantados daqui. E essas coisas que tá acontecendo, isso não me agrada nada. Eu sei, filho. Toda vez que o mundo ninja entrou em conflito, essas coisas aconteceram. Bom, por isso eu chamei alguém que talvez você conheça. Alguém que eu conheço? Pera. Boruto? E quem é aquele lá? Quem? Portador do Sharingan? Você é o tal Trevor, então? Shin Uchiha. Sasuke Uchiha, quanto tempo? Bom, o Boruto falou tudo pra você? Ele me contou que você quer que eu lute com ele? Obrigado por ter chamado, Boruto. Tá, tudo bem. Bom, eu preciso que vocês dois já vão aproveitar e treinar com você também, Boruto. É comigo também? Eu não tava sabendo dessa parte aí, não. Quem é esse cara e por que ele tem Sharingan?
Ele é um Uchiha também. Porém, ele é geneticamente modificado. Ah! Então, a gente foi uma criação. Então seus olhos são implantados, basicamente. Sim, é... A gente foi criado, basicamente. É, ele já deu muito trabalho pra mim e Naruto. Pera, pra você? E eu fiquei sabendo, Trevor, que você despertou o Mangekyou Sharingan. É, e você também tem Mangekyou Sharingan, né, Shin Uchiha? Uhum, e os meus poderes são incríveis do Mangekyou Sharingan. Bom, eu não vou contar pra você não descobrir ainda pro teu treinamento. Boruto. Sim. Trevor. E Shin Uchiha. Uhum. Colocarei vocês num genjutsu, onde vocês vão poder treinar, ok? Tudo bem. Pera, um genjutsu de treinamento? Isso mesmo. Vocês vão poder treinar à vontade lá, sem se machucar. Mas isso não é esquisito? Como a gente vai... Não se preocupa. Eu desenvolvi técnicas muito fortes. Preparem-se. Fiquem aqui na minha frente. Uhum. Genjutsu. Parece que a gente tá no mesmo lugar, mas não no mesmo lugar. É meio estranho, né? Bom, eu vou lutar com você, não é? Sim, se prepare! Cuidado, o Trevor, ele é bem forte. Ele é forte? Sim, muito forte. Vamos, você tem que conseguir usar seu Mangekyou Sharingan. Aqui você não tem problema. Eu vou atacar! Ai, ai, ai! Nossa! Ai, é. Que não. Isso? O que é isso? Eu vou usar o poder do meu Mangekyou Sharingan! O que? Esse é o poder dele. Você já adivinhou? Não! Chidori! Muito lento! Chidori! Como ele consegue me atingir todas essas kunais? Mangekyou Sharingan! Se fosse numa luta real, você já teria se machucado. Toma isso! O poder do meu Mangekyou Sharingan é controlar armas ninjas. É isso, então? Uhum, vamos ver se você consegue agora. Desvia. Eu não consigo. Eu vou tentar. Calma. Não vai ligar esse Mangekyou Sharingan! Boruto! Acelera mais também, Boruto! Ai, eu ainda lembro o que você fez com os meus irmãos! Calma, Tinha! Toma isso! A gente tá em um genjutsu agora! Você tem que aprender a conseguir superar essa velocidade das kunai dele. Vai! Não vai ligar o Mangekyou Sharingan! Você tá desviando isso mesmo? Isso foi incrível! Eu vou focar o Boruto, então! Não! Toma isso! Toma isso! Não, Boruto! Fica atrás de mim! Boruto! Quando eu tô te protegendo, eu não consigo desviar! Vai. Toma isso! Trevor, eu... Ative logo o seu Mangekyou! Eu não consigo! Mangekyou Sharingan! O quê? Pera... que chakra é esse? Parece aquele chakra que eu vi dentro do sétimo Hokage, Sasuke! E é isso mesmo. Calma, Trevor, o genjutsu saiu. Sasuke, você não me falou que ele tinha Kurama. Pare, Trevor. Que modo de osso já. Eu vou acabar com você! Não! Eu vou impedi-lo. Trevor, você ficou bem poderoso mesmo. Você conseguiu superar o genjutsu e saiu dele.
E quase machucou o Shin Uchiha mesmo. Se você não tivesse controlado a Kurama agora, seria o fim do Shin Uchiha. Toma cuidado, Trevor. Eu não usei nem o Mangekyou. Me desculpe, Shinho. Tudo bem. Mas você não me falou isso, Sasuke. Ele tem que controlar a Kurama dele. Um dia, teremos que falar com ela. Ele parece aquela Kurama que assustou eu e os meus irmãos há muito tempo atrás. É pior que ela, porque essa não tem controle. Desculpa, Boruto, também perdi a cabeça. Ai, isso doeu, sabia? Ai. Mas isso era só no Genjutsu. O problema é quando saiu do Genjutsu. Pera, você conseguiu ser tão forte que quebrou o Genjutsu do Sasuke? Eu acho que sim, mas eu não sei como eu fiz isso. Mas eu acho que a sua raiva quebrou, eu não sei, você é muito poderoso. Tá, Shin Uchiha, obrigado de verdade por ter me ajudado. Eu que agradeço, eu vou descansar agora, gente. Você pode chamar seus irmãos outra hora. Tudo bem, tchau Sasuke. Até mais. Vocês foram muito bem. Acho que amanhã vocês vão se dar muito melhor no exame Chunin. Tem última coisa que eu quero te ensinar antes de vocês sair. Eu? Sim. Vai ser uma surpresa pra todos amanhã. Eu tenho uma ideia.